Vamos ver se a gente consegue gravar essa tela aqui, tá? Então, eu vou criar uma outra track, tá? É o botão direito, esquerdo, insert new track, tá? Se quiser apagar, botão direito, remove tracks, certo? Então, eu clico aqui nesse botãozinho vermelho, record arm, disarm, né? Pra armar a gravação com o botão esquerdo e aí vai aparecer left aqui. Então aqui vocês podem mudar para o MIDI. O meu MIDI já está conectado, né? Então é esse USB MS um por um MIDI interface, tá? Cada um vai ter o seu a sua denominação aqui da interface MIDI, tá? All channels. Pronto, esse aqui ficou igual ao de cima, tá? Que é a nossa referência, ok? Bom, então vou fazer uma gravação primeiro, tá? Então é importante você vir aqui no root, tá? Precisa estar aqui no output, tá vendo? Que tem duas opções. Sem output ou com o MIDI, tá? Eu só vou usar o MIDI quando eu estiver ouvindo no playback, não estiver gravando. Então vou deixar no no output aqui, tá? Então clico aqui no botão vermelho para gravar. E eu vou gravar um baixo de Albert. Aqui, então tem essa configuração. A gente pode aumentar isso, certo? Agora, para ouvir com o som do piano digital, a gente vem aqui em Root, no MIDI Hardware Output, coloca o MIDI, a interface MIDI aqui, tá? Então, aqui, por exemplo, quando eu for colocar o play, tá o som do meu piano. Se eu clicar duas vezes, vai acontecer o quê? Opa, vai aparecer o que foi gravado, né? Mais coloridinho. Então é isso que a gente vai explorar, né? Deixa eu aumentar aqui e aqui, tá? Então tem redução aqui do piano, né? Tem um piano aqui, ó. Esse piano roll, né? Então que aparece aqui com a duração, né? Das notas. Então vamos lá, ouvindo o que foi gravado em tempo posterior. Certo? Então, pronto, nosso teste de a gravação MIDI já foi feita e agora eu espero vocês gravarem um trecho de uma música, uma parte que vocês tenham trabalhado com seus alunos, né, que de repente precisa dar mais atenção, né, ou uma parte da música que vocês precisam desenvolver mais, seja por precisão rítmica, melódica, articulação, tá? Uso do pedal também e intensidade, né? Variações de dinâmica. Então, vamos explorar, né? Usar o Reaper, essa ferramenta, na pedagogia do piano. Ok? Aguardo então vocês compartilhando essa experiência. Então, até a próxima.